Olá, condutores! Muitos de vocês já tiveram a experiência ruim, dolorosa, de atropelar o próprio bichinho de estimação quando estavam manobrando na garagem de casa. Ou conhecem alguém que já fez isso, algum conhecido ou já ouviu falar. Então, fica aqui o toque para vocês. Depois de um vídeo que eu postei, mostrando dois cãezinhos atravessando na faixa de pedestre, e o outro motorista vinha que vinha sem dar o menor sinal de que ia reduzir para os bichinhos passarem. Aí brotou essa ideia com alguns comentários que eu quero agradecer, todo mundo que comentou lá no vídeo, e brotou esse vídeo aqui. Existem características, cães e gatos, quais são as situações que a gente tem que cuidar? Eles são pequenos, portanto, eles estão longe do alcance, muitas vezes, do espelho retrovisor e principalmente do espelho retrovisor de dentro. Você está manobrando, está indo para trás, está olhando aqui, está mostrando que está atrás do seu carro, mas o bichinho é pequenininho, o cão ou o gato, e aí você não vê. Muitos gatos, muitos cães pequenos têm o hábito de dormir embaixo, descansar embaixo do veículo, principalmente nos dias de calor. Ou, quando é inverno, o carro acaba de chegar, o motor está quente, eles vão deitar lá embaixo. Cuidado, sempre fica aqui a dica de um inscrito no canal que comentou ali. Sempre é importante você sair, dar uma volta ao redor do seu carro, olha embaixo, chama o seu bichinho de estimação, afasta ele. Já vai treinando com ele desde pequenininho, com brinquedo ou com petisco, para ele obedecer sua ordem para se afastar do carro. Isso é muito importante. Os cães menores, os filhotes, são mais agitados. Então, eles guardam muito o som, com muita perfeição, o som do carro. Pode ter três carros iguais de mesmo ano, mesmo modelo, mesmo ronco de motor, mas o seu carro, o seu cachorro reconhece. Ele acaba se apegando, identifica muito fácil. Então, quando você está chegando em casa, a tendência é que seu animal venha correndo ao seu encontro, fazer festa, todo feliz que você chegou. A minha vizinha acabou atropelando a cachorrinha pequenininha, de tamanho pequenininho, pititiquinho, assim, pequeno. E a cachorrinha veio toda feliz, ela primeiro passou por cima, a cachorra gritava, era daqui de casa dava para ouvir, é um grito desesperador. E depois ela teve que dar ré, passou por cima de novo. A bichinha ainda ficou metade viva, metade morta. Durou mais 24 horas, mas foi muito triste. E segundo os meus amigos veterinários, eu tenho uma amiga veterinária, a doutora Aline Martins, dentre outros, e me ajudou uma época a criar um material para uma campanha de conscientização durante o Maio Amarelo. E a doutora Aline me disse o seguinte: quando um animal é atropelado, por mais que aparentemente pareça que não tenha fraturado nada, existe o deslocamento de órgãos internos, rompimento de órgãos de vísceras importantes. E no local da batida, o próximo, vai criar hérnias. Umas hérnias vão desenvolver ali e esse animal vai sentir muita dor. Isso vai comprometer outros órgãos. Para vocês terem ideia, um animal atropelado tem o mesmo sofrimento de uma pessoa que fica trancada nas ferragens. Tem muita gente que está assistindo o vídeo aí, ó, com seu cão, com seu gato abraçado e dizendo: meu Deus, vou cuidar mais. Eles são parte da nossa família. Não é porque é um bicho, é um animal ou porque não é uma vida humana. Toda forma de vida merece respeito. Eles sentem dor, frio, fome, como a gente. Se você não gosta de animal de estimação, não atropela, não maltrata, simplesmente respeite, deixa ele passar, não joga o carro em cima, não faz maldade com o bichinho. Os pequenininhos, os filhotes, eles vão correr, eles são mais bobinhos, eles não têm noção do perigo. Também tem os cães mais velhos. Eu tenho um beagle que tem 12 anos e ele é mais lento. Se ele pega uma inclinação, ele cai, ele está mais fraco. Então, esse animal vai demorar mais para sair do alcance do seu carro. Você vai, buzina, manda o cachorro sair, briga com ele, mas ele sente dores, tem artrite, artrose. Então, ele vai
um pouco mais devagar. Então você tem que respeitar o tempo do seu animal também. Não adianta descer do carro e ir lá chutar e empurrar o bichinho. Presta atenção. Gatos às vezes gostam de dormir na parte de dentro da roda. Eu tinha um gato que gostava de dormir na parte de dentro da roda. Você olha o carro, vê a roda por fora, olha na parte de dentro, ela tem um vão, tem um espaço. Gato pequeno gosta de dormir ali. Cuidado, não vai matar seu animal. Ele vai se assustar, correr, você acaba atropelando ele. Ou eles dormem em cima da roda. E muito cuidado com a sua balizinha adestrada que você aprendeu de contar voltinha, porque você fica contando voltinha, olhando para o volante, não olha para o retrovisor, não vai ver o gato, o cachorro ou a criança que está sentada lá, ou não vai ver também o bueiro aberto. Aí você vai atropelar um animal, você pode atropelar uma criança, você não presta atenção, você pode cair com o seu carro dentro do buraco. Então, para de fazer balizinha adestrada. Vai aprender a fazer a balizinha direitinho. Aqui, ó. Primeiro treinando o volante para manusear o volante e olhando o retrovisor. É assim que você evita a colisão. Todo cuidado é pouco. Para quem tem mais de um animal em casa, toma mais cuidado. Confere todos. Cadê esse? Cadê aquele? Cadê todo mundo? Vão para lá, pede ajuda para alguém. Desce, tranca os bichinhos lá primeiro, entra. Com cuidado e para sair também da mesma forma. Eu costumo dizer que quem não gosta de bicho não gosta de gente. Eu fui criada numa família desde cedo em que a gente tinha muito contato com animais. A gente teve galinha garnisé, porquinho da Índia, pato, marreco, coelho, todo tipo de cão e gato, então não precisa nem falar, né? Foi a nossa infância. Uma infância diferente das crianças de hoje, num lugar maravilhoso, simples, e que a gente brincava na rua, subia em árvore, empinava pipa, inventava os próprios brinquedos, interagia com as outras crianças e principalmente com os animais. E se você não gosta de animal, basta que você respeite. Não atropela, não, não faz de raiva, vou matar esse bicho para ele sair da rua. Ele é indefeso, ele não tem culpa. Quem tem culpa é o dono que deixa o portão aberto e não cuida do bichinho. Muitas vezes o bichinho vai revirar uma lata, é porque ele está com fome, porque o dono dele deixou ele na rua ou abandonou o animal de qualquer jeito. Tanto que maus tratos animais é crime. Mas a dica é para você que ama também o seu bichinho de estimação, ou onde você estiver, aqui em Santa Catarina. Tinha a história do Negão. O Negão era um cachorro de rua que pertencia a um morador de rua. E esse morador, ele passou mal, teve que ir para o hospital. O Negão correu atrás da ambulância o tempo inteiro, tá? Tem até no YouTube aí, eu vou linkar com esse vídeo para vocês conhecerem a história do Negão. E ele foi correndo atrás da ambulância, ele ficou naquele hospital direto. O pessoal do hospital cuidava dele do lado de fora lá, os visitantes também. E o dono desse cachorro faleceu e ele nunca mais saiu da porta do hospital. Quando tocava a sirene, chegava a sirene, o negão ficava, já lembrava do dono dele, ficava, acompanhava até a porta de entrada do hospital. E ali ele foi, continuou crescendo, ele envelheceu. Ele ficou um cachorro mais devagar, mais lento, e recebia alimentação e carinho de todo mundo. Um dia de inverno ele estava tomando sol, uma pessoa foi manobrar o carro, não viu e matou o negão, que era o xodó de toda a cidade e daquele hospital. Uma coisa muito triste. A pessoa que manobrou não viu, ficou desesperada, tentou levar para o veterinário, mas não deu mais, o cachorro morreu ali. Então, deixe seu like esperto, curta, compartilhe, sensibilize-se. Trânsito também é emocional, é sensibilização, é tolerância a se colocar no lugar do outro. É, acima de tudo, respeito à vida, a toda forma de vida. Guarda isso para você que vai fazer toda a diferença na sua vida. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.